Duas horas depois. Se demorar, eu espero. Gente, ela tá filmando. Eu tô filmando? Não. Eu errei. É porque eu errei. Você tem que me avisar antes. Calma, tira a minha da frente. Tava demorando, pensei, tá filmando. Não, peraí, já. Ei, você vai ficar muito doido pra dirigir. Quem? Aqui, aquela é vocês. Ô, vai lá, Luiz. Agora eu champanhe lá pro Zayo. É Zayo do Emil. Zayo do Emil. Leva champanhe pro Zayo. Zayo do Emil. Ele dormiu? Mas não tem, ó. É ruim. Tem, ó. Põe champanhe esse aqui. Vem aqui, Diego. Quer estralar? Não. Diego aqui. Diego. Ele não quer que eu veja. Diego, Diego, vem. Não, mas tá filmando, meu Deus do céu. Vai, Vivi. Toma aí, agora é maquiador. Vai, agora é maquiador. Vai, Henrique, Ainda bem que é sem, ó. Sai de cena. Deixa ela sair da perto do Jade Fernandinho. Eu quero que vai ser memorial. Então, eu queria ir lá no mês dessa. Então, vai lá. Deixa eu pegar só bundinha aqui. Vai, Maio. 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 Vai, Maio